No estado do Maranhão, nós temos o melhor prefeito do Brasil. Será o melhor governador do Brasil. Para quem não conhece, principalmente você que é do Maranhão, Dr. Laércio Bonfim foi o melhor prefeito. Na cidade de São Pedro dos Crentes, teve a melhor gestão e foi reeleito com 90,11% do voto. Apoia o presidente Bolsonaro, Bolsonaro apoia Laércio Bonfim. E essa dupla será imbatível aqui no estado do Maranhão. Eu, Francisco, do canal Francisco Melo Oficial, também aprovo essa dupla, tá bom? Se você não sabia, esse ano 2022, nós já temos um nome, tá bom? E ele é pré-candidato ao governo do estado do Maranhão. Eu quero dizer para você, presidente Bolsonaro, e para você, Laércio Bonfim, e para você que é aqui do Nordeste, que é aqui do estado do Maranhão, Maranhão tem jeito sim. Ela é Laércio Bonfim, papai. Chora, esquerda. Quai, seu app de vídeos curtos.